You ready? Street Fighter 6. É, meus amigos, finalmente chegou aquele momento onde nós vamos conversar aqui com vocês sobre Street Fighter 6, pois nós recebemos da Capcom em antecipado esse jogo delicioso e chegou a hora da gente trazer a nossa análise completa para vocês. Saudações, delícia, sou Caio Nobre e hoje eu não estou sozinho, rapaz, porque eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios Fighter 6 aqui com vocês. Olha meu nome no Battle Hub. Exatamente, rapaz. Nosso querido Alanios está aqui comigo hoje pra gente poder conversar sobre esse jogo delicioso que nós tivemos aí a oportunidade de analisar, graças a Capcom. Muito obrigado aí mais uma vez, Capcom Brasil, velho, pela confiança no trabalho do Meia Lua e por ter enviado essa chave antecipadamente. Você já tá ligado no esquema, deixa aí o seu likezão se você tá curtindo as coberturas de Street 6 por aqui, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e ativa o sininho com as notificações. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E se preparem, porque tem muita coisa legal vindo de Street 6 aí também nos próximos dias aqui no canal e também no nosso site, que é o meialua.net. Já aproveitem para poder acessar aqui embaixo no comentário fixado. Inclusive, no momento que você está vendo essa análise, a nossa análise em texto que o nosso querido Alanios fez já está no ar lá e está aqui embaixo no comentário fixado também. Então confiram lá, poder dar uma força pra gente também nesse sentido, beleza? Vamos lá, meu querido Alanios, começando aqui a falar sobre Street Fighter 6. É o melhor Street Fighter já feito? A gente vai responder essa pergunta mais pro final do vídeo aí. Mas vamos já tirar o elefante da sala aqui e começar a falar primeiramente de um dos três principais modos que nós temos no Street Fighter 6, que é o World Tour. A gente viu bastante coisa, né, Alanios, do Battle Hub. Nós testamos nas betas que tivemos aí, na aberta também, que foi a que veio por último e tudo. Fighting Ground, nós tivemos um vislumbre ali na demo, assim como o World Tour também. Mas agora, com o jogo completo em mãos, a gente teve a experiência completa também, né, repetindo aqui, desse modo. E aí eu puxo pra você, meu querido Alanios, começa aí falando, cara, as suas impressões ao jogar o World Tour. O que que você sentiu, cara? Eu acho que se eu for definir o World Tour em termos simples, eu diria que ele é um grande parque temático do universo de Street Fighter. Street Fighter e Final Fight, eles têm um universo compartilhado, né? Uma vez que Final Fight era pra ser uma continuação do Street Fighter 1, a gente vê muitos elementos ali. Quem não tá acostumado, acha que são coisas separadas, pode até estranhar. Fala, caramba, eu tô vendo um monte de boneco do Final Fight aqui e tal, cadê os bonecos do Street Fighter? Isso tudo acaba compondo o grande universo de Street Fighter ali, e os encontros com os personagens e a forma como a aventura se desenrola, acaba sendo bem divertido, vamos falar assim, mas ele é muito expositivo, tem muita coisa que a Capcom quer mostrar pra gente. Ela criou esse mundo com a intenção de fazer com que o jogador se sinta parte daquela realidade, mas que a gente tenha um contato maior com a história dos nossos personagens favoritos. A Capcom, no World Tour, ela tenta trazer esse aspecto de conhecer mais a respeito dos personagens e tudo mais, e acaba aproximando a gente mais do jogo. Exatamente, cara, e eu acho muito legal, porque assim, o cerne realmente do World Tour começa assim: você cria seu próprio boneco, como a gente viu. Isso é interessante, porque a gente tem uma perspectiva de um outro personagem que nós mesmos criamos, e a gente tem o vislumbre da cidade ali de uma maneira bem diferente, eu diria, porque a gente vai encontrando os personagens e aí eles vão contando pra gente um pouco das suas intenções, porque que eles estão fazendo o que eles fazem, tudo, né? Igual o Ryu, aquele negócio dele ficar mais forte, ele fala um pouco sobre isso. A Chun-Li também conta um pouquinho da história dela, porque que ela tá ensinando as pessoas ali e tudo. Então, assim, eu acho que dessa forma, ao invés da gente pegar um personagem do Street Fighter ali dentro e seguir a história dele, eu acho que ficou bem legal, porque a gente conhece as histórias de cada um dos personagens de uma maneira, como o Alanios disse, né? Divertida até. A gente tem uma Metro City pra gente poder explorar ali, entre os outros países também, de outros personagens que a gente vai visitando. A gente viu isso aí nos trailers anteriores e tudo que eles apresentaram pra gente. Só que o mapa totalmente explorável mesmo ali, que não é tão grande assim, tá? Diga-se de passagem, é a própria Metro City. E aí a gente vai encontrando os mestres ali, tem algumas condições pra poder encontrar eles que a gente não pode mencionar, né? Porque a gente tá sob embargo ainda, mas sabem que existe e isso nos incentiva a fazer certas coisas ali de formas diferentes, não simplesmente seguir a história principal e tudo. Então eu acho que eles criaram de uma maneira bem interessante esse World Tour,
Mas ele tem alguns pontos assim que não são tão favoráveis, que a gente acredita, né, Alanis, que algumas pessoas não vão gostar muito e podem acabar até abandonando ele. Eu acho, essa é a impressão inicial que eu tive, principalmente para quem não está acostumado com diálogos em texto. Porque a gente viu no World Tour da demo, aquela parte inicial, que nós temos, né, Alanis, algumas cutscenes onde a gente conversa ali com o Luke e tem as falas mesmo, né, os diálogos acontecendo mesmo com as vozes dos personagens. Mas tem momentos que são apenas textos. E isso, cara, você jogando o World Tour por mais tempo, por mais horas ali, isso pode acabar ficando um pouco entediante, como acabou ficando pra mim em alguns momentos, entendeu? Aconteceu comigo também. A gente tem duas regiões muito exploráveis. Essas duas regiões têm lugares perigosos, que onde você passa, tem NPC querendo te descer a porrada. De uma pra outra muda bastante. Metro City tem bastante lugar que você anda e não corre muito risco, né? Isso. Essa outra região, ela já mais perigosa, os níveis inimigos são de nível mais alto. E aí, às vezes, acontece naquele lance de tipo, ah, eu não quero lutar com ninguém agora, eu só quero prosseguir na história. E aí você tá andando e os caras vêm igual alucinado atrás de você. Esse tipo de coisa acontece também. A questão do tédio, como o Caio comentou, ela bate na porta várias vezes, principalmente se você foca muito na história principal. O jogo, ele acontece muito nas missões secundárias. As missões secundárias, elas valem a pena e muito da diversão acontece nelas. As coisas mais legais que você faz tá nas missões secundárias. As missões principais, elas se resumem em realmente encontrar alguém e descer a mão no cara. Enfim, é um jogo de luta, né? Então, tudo que você encontrava acaba voltando para esse ponto do X1. Agora, tem alguns minigames que são muito legais. Essa questão das missões secundárias, cara, é um negócio que eu achei bastante interessante mesmo, porque a gente tem as missões principais, que a gente segue uma determinada história, e aí, nas missões secundárias, a gente tem outras histórias sendo contadas no meio do caminho, que a gente não pode citar muito aqui também, poder não dar spoiler para vocês. Eu achei legal da forma como eles construíram, porque não é simplesmente aquela missão secundária onde alguns jogos, você chega ali, só faz um negócio repetitivo e acabou. Tem no World Tour, tá? Tem esse tipo de missão também, que é meio chatinha de fazer. Mas tem as missões também, que se você prestar bastante atenção à medida que você tá jogando lá, que você vai ver pelos nomes delas, que elas são interessantes da gente poder ir lá visitar e tudo mais, entendeu? Então, assim, eu acho que eles fizeram um mix legal das missões principais ali e das secundárias, embora algumas secundárias sejam realmente chatinhas de fazer, né? Pelo menos inicialmente, mas acho que pra quem tá começando, vai ser legal pra poder aprender um pouco mais sobre o jogo. Nesse ponto aí é bacana. E os minigames que o Alanis comentou, cara, a gente tem diversos minigames espalhados ali por Metro City que são realmente muito divertidos. Vocês rodando o mapa lá, vocês vão encontrar. Tem trabalhos pro personagem fazer também, pra você poder ganhar Zen, né? Zen, pra poder comprar as coisas que você precisa, porque o jogo, ele tem um sisteminha básico de RPG implementado ali. Você vai evoluindo o nível do seu boneco, você pega roupas ali que você pode equipar nele pra poder ganhar mais força, mais defesa e tudo mais. Isso é um ponto que ficou interessante. E na Metro City, né, que o Alan estava comentando, igual ele falou da gente fugir dos inimigos e tal, mano, você pode enfrentar qualquer pessoa na rua, entendeu? Tá passando uma senhorinha ali com um cachorro, você chama ela pro fight, você vai. E é bem possível que o cachorro ainda vai te morder junto com a menina, com a moça. Todo mundo ali tá pronto pra poder brigar com vocês. Sempre tem uns caras que são mais agressivos, que quando te vê, meu amigo, vai pra cima. Eu acho que nesse ponto fica bem divertido mesmo. E esse modo, ele tá cheio de easter egg, cara. Tá cheio de coisa, de referência a Final Fight, Street Fighter e tudo. Então, vale a pena você explorar alguns locais ali pra vocês descobri-los, sabe? Pra mim, esse modo, ele é bem divertido, né? Eu recomendo que vocês joguem, mas ele também pode ser bem entediante, sabe? Pra algumas pessoas. Eu acredito que alguns vão começar a jogar ali e podem acabar se entediando demais e focar realmente no que o jogo se propõe, que é o Fighting Ground, que a gente vai comentar daqui a pouquinho, saca? As lutas boas do World Tour, elas demoram um pouco pra começar a acontecer. Você não tem o Drive System no começo, né? Seu personagem, ele tá aprendendo tudo ali. Então demora um pouco até pra você explorar as mecânicas que o Street Fighter propõe. O lado bom é que ele vai crescendo. Não é aquele lance de, tipo, você joga e aí você não aguenta mais e tal. Não. Quando você tá começando até na metade, é onde você corre o risco de cair muito no tédio. Mas quando você tá do meio pro final, que você tem muita coisa liberada e tal, aí ele começa a crescer. É, e o mais interessante é porque a gente vai encontrando os mestres, que são uma das coisas legais de se fazer no World Tour, e a gente pode escolher um estilo específico pra gente poder utilizar no nosso boneco, como já foi mostrado. No entanto, no World Tour, a gente consegue utilizar habilidades diferentes dos bonecos. Por exemplo, a gente tá usando o estilo do Ken, mas a gente
gente pode pegar golpe, por exemplo, do Luke e utilizar, da Marissa e utilizar, e assim vai. E é muito legal, cara. Você tem um boneco que é o Ken, você tem Shoryuken, você tem o Tatsumaki e tal, e você tem lá um golpe da Marissa, por exemplo, entendeu? É foda, cara. Isso eu acho que ficou muito criativo por parte deles, e é interessante você explorar um pouco mais essas histórias com os mestres, né? Porque à medida que você vai interagindo com eles também e enfrentando oponentes que foram treinados por esses mestres, você vai evoluindo esse nível e deliberando novas habilidades deles. É um outro ponto que ficou bem legal no World Tour. É como o Alanis falou, cara, o início dele ali, até quase na metade, realmente você vai ficar com um tédiozinho bacana. Você pode ficar, na verdade. Mas ele, depois ele dá uma embalada, entendeu? Porque a história também ela vai ficando interessante, a história que vai sendo contada, e você fica curioso poder saber o que vem por aí. Então esse aí é o World Tour, meus amigos. A gente tentou abranger basicamente o que ele tem de mais interessante, o que a gente curtiu e tal, o que a gente não curtiu aqui também. E agora, partindo um pouquinho para um outro modo aqui, já bastante conhecido da galera, que é o Battle Hub, que a gente experimentou bastante nas últimas betas e tudo. Então esse assim, na versão final, não tem muito o que a gente falar, porque já foi apresentado bastante coisa nas betas pra gente, né? É basicamente um lobby, onde as pessoas entram ali com seus avatares, tem uns fliperaminhas ali pra gente poder sentar, se enfrentar, a galera faz as filinhas lá e tudo. Tem os arcades com os minigames clássicos, que são muito fodas, né? Os joguinhos clássicos, na verdade. Tem 3 disponíveis, mas pelo jeito eles vão rotacionando com o tempo, colocando outros também no meio do caminho aí. E a lojinha também, pra gente poder personalizar o nosso boneco. Então, assim, basicamente o hub é justamente a gente ter a experiência dos fliperamas de maneira virtual, como a gente tinha antigamente. A gente ia no fliperama ali, jogar e tudo. O Alanis até comenta sobre isso na análise dele em texto. Eles estão levando essa experiência pro mundo virtual de Street Fighter. Eu achei isso uma sacada genial dos caras, entendeu? É, acho que foi a melhor ideia dessas inovações, por criar essa sensação de, sei lá, no arcade e tal. E eles colocam a questão de competitividade em tudo. Então você pode disputar com alguém no arcade, você pode aproveitar que você tá naquele ambiente, entrar nas partidas ranqueadas e tal, que não são necessariamente uma parada do Battle Hub. Uma outra coisa que eu achei bem legal é a questão de você conseguir disputar com o um avatar de outro carinha. Tô lá andando, encontro o Caio, vai lá no meio da sala e sai os dois na mão, entendeu? Com todo mundo assistindo. Os próprios arcades que tem lá, Super Puzzle Fighter, Street Fighter 2, Magic Sword, eu também vi lá. Se eu não me engano, acho que vai ser uma rotatividade de 3 em 3, né? Como o Caio comentou. Mas tem uma opção de você jogar e disputar high score. Então você joga, fica a pontuação, e essa pontuação fica lá pra alguém ir lá e bater essa pontuação. Isso é um negócio que eu acho muito louco. Exatamente, cara. Então assim, o Battle Hub é um modo que eu acho que vai ser muito divertido a gente utilizar realmente aí quando o jogo sair pra geral, com aquela galera lá e tudo. Pô, vai ser muito foda. Partindo pro último modo aqui que a gente precisa comentar, e a gente comenta um pouquinho também sobre a nossa experiência com os personagens, né? Porque a gente teve acesso no beta a poucos personagens. Nessa versão final a gente teve todo mundo, os 18 liberados, né? E aí, cara, no Fighting Ground a gente tem ali o modo arcade tradicional, contando a história dos personagens, que a gente pode configurar ali pra até 5 ou 12 lutas. Tem o bônus stage lá do caminhão, cara, que é muito da hora. É foda demais você poder bater no caminhão, que remete ao Street Fighter 2, que a gente destrói o carro, só que agora eles colocaram um caminhão. E é muito foda, velho. É muito da hora você estourar o caminhão na porrada. O modo arcade, cara, ele segue aquele mesmo esquema que a gente tá acostumado, entendeu? A gente vai ali fazendo as lutas, é contado uma historinha do personagem pra gente ali também, poder complementar um pouco mais ali do que a gente sabe a respeito dele, né? E é basicamente isso, saca, no arcade. O bônus do caminhão, ele é uma das referências a Street Fighter 3 que tem no jogo. Eu achei muito legal porque ele tem aquela ideia de você ter a história do personagem. Lá no Street Fighter 2, né, lá atrás, você tinha aquele lance de você começar e só ter o final. Esse daí ele traz a introdução e o final nos moldes que foi estabelecido no Street Fighter 5. Eu fiquei puto porque alguns finais são inconclusivos, mas ainda assim é uma história, é legal nesse sentido. Ah, bacana, cara. E aí, a gente precisa falar um pouco aqui do modo de prática que a gente tem dentro do jogo ali, que engloba treino, combo trials, guia do personagem e tudo mais. Eu digo aqui pra vocês, a gente já experimentou muitos modos de treino em jogos de luta e tudo mais, né? E a gente já vinha falando sobre isso no Street Fighter 6 há um tempo atrás, com base no que eles divulgaram e tudo, né? Esse modo de treino de Street Fighter, pra mim, é um dos mais completos já feitos, assim. É realmente muito bom. O modo treino livre que a gente tem ali, com barra de frame e tudo mais pra gente poder ver, a forma como eles colocaram ali a frame data pra gente poder aprender as coisas, tá bem mais didático
didático, né? Tá bem mais interessante até mesmo pra quem não manja, pra você entender os golpes dos personagens ali, o que deixa unsafe, o que deixa safe e tudo mais. Tem algumas configurações pré-definidas ali pra você treinar antiaéreo, entre outros ali, pressão, que a gente pode também colocar. Mano, os guias de personagem ensinam como é que cada um deles ali funciona, os pontos fortes, pontos fracos e tudo mais. E os combo trials, né, Alanios? De volta aí, né? Muito conhecidos em vários jogos de luta. Muito divertido, cara. Tem alguns combo trials ali que a gente faz, a gente passa horas em um combo pra poder sair esse treco. Mas é extremamente divertido, cara, de você ir se desafiando ali até você realmente pegar o esquema, e quando o combo sai é satisfatório demais. Eles colocaram 3 níveis, né? Iniciante, intermediário e avançado pra combo trial. Exato. Você começa do iniciante e vai embora se você quiser, ou então você pode ir direto naquele específico, eu quero treinar só avançado. Boa sorte. Eu percebi que eles separaram, não é pela dificuldade necessariamente de fazer, não é pelo tamanho de comandos, mas é pelo nível de conhecimento que você tem das mecânicas do jogo. Esses detalhes, sabe, que eu acho que são muito legais ali, porque geralmente o combo trial é um negócio assim, ah, é assim que funciona, é isso que dá pra fazer e explora o resto. Esse não. Esses são comandos que são realmente difíceis e que exploram no detalhe a mecânica do jogo, e isso traz possibilidades e oportunidade de quem tá aprendendo conhecer mais ainda, quem já sabe também conhecer mais. Então no combo trial ele meio que tenta nivelar o conhecimento dos jogadores ali. O treinamento, cara, é um negócio incrível aquilo, sabe? Dá pra você diminuir a velocidade de movimentação dos personagens pra ver o momento exato pra você conseguir apertar o botão pra encaixar o próximo golpe. E aí tem a barra de timing que mostra a hora que você pode agir. E aí tem o negócio que mostra o botão que pode ser cancelado. Cara, é muita coisa. É incrível aqui. E aí a gente tem também os modos ali de um contra um também, né? Que a gente pode jogar, que é tradicional do jogo. E uma coisa interessante que eles colocaram também foram os Extreme Battles. Que a gente tem as lutas com algumas condições específicas ali para serem entendidas. Ou algumas coisas para nos atrapalhar no momento da luta ali, né? Ou ajudar. A gente viu um deles, inclusive, na beta, que foi o do touro, que fica passando. Mas a gente tem também lá daquele bonequinho do Mega Man. Alguns têm condições que a gente precisa atender, que é dar um golpe específico para a gente poder causar dano no personagem. Então, assim, não vamos detalhar muito aqui nesse sentido para vocês experimentarem por conta própria, mas é bastante divertido também, principalmente poder jogar contra um amigo, entendeu? E a última coisa, acho que é interessante comentar ali do Fighting Ground, né, Kai? É que pelo Fighting Ground você acessa partida ranqueada, casual, você não precisa entrar no Battleground. Você vai lá, entra no Fighting Ground, tem o campo ali de multiplayer ali online, você vai lá, ativa a ranqueada e já era. É, fica a critério do jogador mesmo, se quer o Battle Hub ou se fica ali no Fighting Ground mesmo de buenas esperando as partidas começarem. E aí, cara, vamos falar um pouquinho aqui, não tem como a gente falar dos 18 personagens, senão o vídeo ia ficar enorme, né? Mas a gente pôde testar todos eles agora com o roster completo. E eu vou dizer pra vocês, cara, que eu curti praticamente todo mundo ali. Não teve um personagem que eu brinquei nos combo trials e tudo mais ali, que eu falei, porra, personagem zoado, sabe? Teve alguns que eu não consegui me adaptar tão bem, porque, mano, eu sou péssimo pra poder usar um personagem que você tem que ficar segurando de pé de poder fazer poder, essas coisas. Tipo, Gaio, Honda tem disso, DJ tem um pouco disso também. Então, cara, eu não consigo, entendeu? É prática mesmo, mas os personagens, eles são bem interessantes. Tipo, o próprio Honda mesmo, que é o personagem que eu jogava pouco nos Street Fighters antigos, experimentei um pouco dele, gostei. Os que eu mais curti, tá? Dentre todos os que eu testei, Ken, obviamente, Kimberly, Marissa, Manon e Kemi. O JP também eu achei ele bastante interessante, mas esses primeiros que eu comentei vão ser aí os que eu devo pegar inicialmente pra poder treinar um pouco mais, que são divertidos demais, assim, de jogar. Eu queria comentar um pouquinho sobre a Chun-Li. Ela tem um moveset absurdo, e eu acho que mais pra frente a galera vai ver o potencial dela e vai começar a fazer coisa louca. Ah, não tenho dúvida. Eu gostei muito da Manon e do Zangief. Dicas de passagem, já vou avisar aqui. Zangief, com controle moderno, vai ser um terror no primeiro mês do jogo. Não diga, pode ser que não seja a primeira vez, mas duas primeiras semanas, quem pegar o Zangief e tiver um controle moderno, a galera não vai saber jogar ainda, não vai saber enfrentar Zangief e vai tomar um pau. Porque o bicho dá pilão de um botão só. A distância do pilão é a mesma distância que ele usava, né? Não é a mesma, mas é quase a mesma do Street Fighter 2. Então ele pega a distância de uma rasteira, não precisa estar colado. Tem um golpinho dele lá que ele dá uma ajoelhada e aí ele cai numa distância do cara. Se o cara defender, você cai no chão, você
cagar. Mas é questão de aprender a enfrentar o personagem, porque ele tem várias fraquezas que podem ser exploradas ali. A Manon também é outra, que agarra um passo de distância. O bom é que dá pra defender no caso da Manon, né? Um dá, outro não. Um dá pra defender, outro não dá. Um ela coloca no meio de combo. Eu gostei bastante de todo mundo que eu joguei. Não joguei com todo mundo ainda, porque eu tô focando no combo trial de cada um. E aí eu comecei por aqueles que eu tenho mais familiaridade. Eu testei bastante os movimentos pelos estilos que eu fui aprendendo no World Tour. E o único que não me interessou foi o da Lily, que é a menininha T-Hawk lá. Mas, de um modo geral, eu acho que vai dar pra todo mundo se divertir com o boneco que gosta. Porque as mecânicas do Drive System, elas deixam meio que equilibrado pra todos os personagens, assim. Ela abre portas pra que todos façam muita coisa. É, o Drive System, cara, a gente já comentou bastante aqui em vídeos anteriores também. A gente experimentou na beta e tudo. E agora, na versão final, obviamente, ele tava disponível pra gente poder brincar com os outros bonecos. E é bem o que o Alanis falou mesmo, sabe? Essa é uma mecânica que foi implementada de uma maneira muito legal, assim, pra gente poder fazer bastante coisa com os personagens ali. O Drive Impact a gente tem que saber utilizar também em momentos corretos, pra gente poder botar uma pressão no personagem também, que fica só se defendendo bastante. O Drive Rush abre possibilidades pra combos monstruosos também, como a gente viu acontecendo nas betas aí. Então eu acho que é uma mecânica que a galera vai explorar pra caramba quando o jogo sair, e a gente vai ver muita coisa legal surgindo por aí também, à medida que o pessoal for conhecendo mais intimamente, vamos dizer assim, os bonecos do jogo, né? E pra poder fechar, só comentando sobre os controles, cara, os tipos de controle. O Alan já comentou sobre o moderno, é uma discussão que a gente já teve em outros vídeos também. Ele dá uma nerfada ali no personagem quando a gente utiliza, mais ou menos uns 20%, né, Alan, que ele tira do dano do personagem. Além de que ele limita o potencial do personagem, né, tirando alguns golpes que a gente poderia utilizar no clássico, a gente não pode no moderno. Agora, o dinâmico, a gente não tinha tido a possibilidade de jogar tanto assim, agora na versão final, né, brincou mais ali com os bonecos todos e tudo, e a gente até teve uma experiência aqui, pô, eu joguei com minha noiva um pouquinho, um versus pra gente poder ver qual é, e eu coloquei o controle dinâmico pra mim. E aí eu fiquei apertando um botão só, o negócio é absurdo, cara, faz tudo pra você mesmo. Realmente o jogo ele foi pensado pra quem não manja muito de Street Fighter, não manja muito de jogos de luta, e pra poder entrar ali naquele mundo, experimentar ali com o controle dinâmico, ver o que o personagem é capaz de fazer pra você só com um botão. Aí você pode ir pro controle moderno ali pra poder experimentar um pouco mais do controle sobre o personagem, até você, tipo, desbloquear o potencial completo dele utilizando o controle clássico, sabe? Esses tipos de controle unidos ao modo treino robusto que o Street Fighter 6 tem, acho que eles são um prato cheio pra quem não manja muito de jogo de luta, pra quem não manja nada também, pra quem é casual, pra quem é intermediário, até mesmo pra quem é mais experiente, cara. Eu acho que ele atende todos os tipos de níveis aí que a gente tem das pessoas que experimentam games de luta. Então eu acho que a Capcom mandou muito bem nesse sentido. Pra mim, assim, velho, de longe, de todos os Street Fighters, se esse não for o melhor já feito, ele tá ali parelho com os clássicos. Pra mim foi sempre mais o 2 ali que eu gostei pra caramba. O 3 também, né? O Third Strike, a última versão dele, porra, muito foda. Gosto pra caramba também. 4 e 5 eu joguei bastante. Joguei menos o 5, tá? Então pra mim o 6 ali, ele tá praticamente no topo, junto com esses outros mais clássicos que eu citei, que eu gosto mais. Lembrar também da série Alpha, né? Tem sempre o Fighter Alpha 2 ali, é o queridinho do coração de muita gente, né? Acho que não tem quem não goste dele. É mesmo, eu esqueci de citar o Alpha, desculpa, viu, pessoal, gosto pra caramba também. Eu acho que o 6 ele fica ali, sabe, da Street Fighter 02, Super Street Fighter 2 Turbo e Street Fighter 6. E eu só queria trazer um detalhe da questão de acessibilidade. Ele tem um esquema de acessibilidade que é impressionante. Tô falando isso porque tem uma galera do Blind Combat que geralmente aparece ali pra dar um salve. O que esses caras fazem, você vê um cara que não enxerga jogando Mortal Kombat ali, da forma como os caras jogam, é um negócio impressionante. A questão da acessibilidade do Street Fighter 6, ela abre portas para que quem é deficiente visual possa jogar e tenha ali todas as ferramentas que ele precisa para se sentir em casa, com sons que descrevem tudo o que tá acontecendo na tela. O pessoal do Blind Combat, inclusive, que o Alan citou aí, pessoal, eles fizeram vídeos mostrando em detalhes como é que funciona a acessibilidade do Street Fighter 6, então recomendamos de mais que vocês acessem o canal lá, chama Blind Combat mesmo, pra vocês verem como é que esse negócio funciona de verdade, assim, sabe? Realmente foi uma sacada de mestre da Capcom, pensando nessas pessoas que têm deficiência visual e tudo mais. O esquema da forma como eles fizeram ali ficou realmente interessante da gente experimentar. Eu acho que os caras estão de parabéns da forma como eles montaram, né, o Street Fighter 6, porque tem conteúdo pra todo mundo, cara. Pra quem é casual, pra quem é intermediário, pra quem não manja nada, pra quem é experiente. Então eles realmente, o que eles falaram pra gente em entrevistas, né, o Nakayama, o Matsumoto e tudo mais, que
eles aprenderam com os erros do Street 5, né, quando ele foi lançado ali, e que eles estavam ouvindo a comunidade, é real, mano, porque tem muita coisa no jogo pra poder se fazer, sabe, pra gente poder se divertir. Então, galera, é isso, a gente vai ficando por aqui, a gente já abrangeu bastante coisa aí do Street Fighter 6, não podemos falar muito mais pra vocês também, que realmente algumas coisas é bom deixar vocês descobrirem por conta própria, assim que vocês pegarem o jogo pra poder experimentar. Queria novamente agradecer a Capcom aqui do Brasil, cara, pela oportunidade, por ter mandado o jogo aí antecipado pra gente. A gente já vinha fazendo uma cobertura muito grande do Street Fighter aqui no canal, e podem esperar muitos conteúdos aqui também depois do lançamento aí, né? Com algumas coisas que a gente quer trazer pra vocês aqui, mostrar e tudo mais. Mais uma vez, muito obrigado, Capcom, e principalmente obrigado a você, querido inscrito aí, que sempre acompanha os conteúdos aqui no canal, acompanha os conteúdos lá no site também. É importante que vocês acessem o site também e confiram lá o que a gente tá postando e tudo de notícias de games, a análise do Alanis que ele postou lá em texto aqui embaixo no comentário fixado. E é isso aí, minha gente. Nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado aí pela presença de vocês aqui no vídeo, pela paciência, por apoiarem o Meia Lua. Tamo junto demais, a gente vai ficando por aqui. Um beijão pra todo mundo aí. Até mais e... Vamos!